Fala palestrino, fala palestrina, sejam bem-vindos a mais um pré-jogo aqui do canal Palestra TV, mais um podcast para vocês aí. Quero agradecer a todos pela audiência de vocês do último vídeo, foi muito bacana. E também queria aproveitar e pedir desculpa, porque contra o São Paulo não tivemos o podcast, né, o pré-jogo. Foi no meio do feriado, eu tava fora, então não consegui fazer, entregar, então peço desculpas. Mas hoje estamos de volta, estamos aí. Palmeiras e Coritiba hoje, 16ª rodada do Campeonato Brasileiro de 2020. O jogo hoje vai ser num horário super diferente, vai ser às 18 horas, às 6 horas da tarde, lá no Allianz Parque. Vamos lá, Palmeiras e Coritiba, as informações. Palmeiras está na sétima colocação do campeonato, com 22 pontos, e vem de uma derrota no clássico para o São Paulo, né? 2 a 0 dentro de casa. Já o Coritiba é o 18º colocado, com apenas 13 pontos, e vem de empate com o Fortaleza também na sua casa. O jogo hoje vai ser transmitido pelos canais Premier e também pela TNT, tá bom? Então não temos jogo na TV aberta hoje devido ao horário aí também, né? Então somente para quem tem fe TV fechada. E uma dica. Tô deixando o link aqui na descrição, caso você queira assistir o jogo, né? Tem uma opção aí para vocês, quem quiser conhecer e saber mais, tem um link aí. E também vou deixar o link do Instagram do TVFBZ, que são canais aí que são transmitidos via aplicativo e também via web para vocês que tiverem interesse, beleza? É só saber mais aí no link na descrição. Bom, pro jogo de hoje nós temos o desfalques do Gustavo Gomes e do Matias Vinha, que estão nas suas seleções, o zagueiro Luan e também o jogador Luan Silva, aí vindo daquela contusão, né, com a operação e tudo mais, ainda segue fora. Pendurados: Danilo, Felipe Melo, Ramires e Wesley. O Everton e também o Gabriel Menino são dúvida, né? Porque eles voltaram da seleção ontem de madrugada, chegaram aqui, se eu não me engano, pela manhã. Não se sabe ainda se vai poder jogar ou não. Isso vai depender de um monte de coisas, né? O Gabriel Menino não jogou, então a chance dele jogar agora pelo Palmeiras é mais fácil que a do Everton, que fez o jogo ontem, né? Foi titular. Então não sabemos o que vai acontecer em relação aos dois. Porém, por enquanto, seguem fora. O provável time para enfrentar o Coritiba é o Jailson no gol, né? Por enquanto. Lucas Esteves na lateral esquerda, os zagueiros são Renan, menino da base, né? Pode ser também o Emerson Santos, mas não sabemos como é que tá a situação dele física, porém o Renan vinha treinando, então pode ser que seja ele. E o Felipe Melo. Na lateral direita, o Marcos Rocha. No meio-campo nós teremos aí Patrick de Paula, Danilo, Zé Rafael e Rafael Veiga. E na frente, Wesley e Luiz Adriano. Lembrando a todos aí que é uma provável escalação, tá? Isso é com base nos últimos treinos, enfim. São informações que a gente pega via setoristas, via sites, enfim, é o mais provável que possa acontecer. O juiz desse jogo é Jefferson Ferreira de Moraes, não conheço esse árbitro, espero que faça um bom jogo aí. E vamos lá, bom, no, nos confrontos históricos nós temos aí 22 vitórias para o Palmeiras, 17 empates e 19 vitórias do Coritiba. O último jogo entre as duas equipes foi 1 a 0 para o Palmeiras, gol do Jean, no Campeonato Brasileiro de 2017, no segundo turno, lá no Pacaembu. Bom, essas são as informações do jogo de hoje. Espero que o Palmeiras saia vencedor, né? Eu vou arriscar num palpite aí de 1 a 0, já que a fase não está tão boa assim. Então, 1 a 0, uma vitória aí para a gente poder voltar a sonhar com coisas maiores e melhores nesse Campeonato Brasileiro. E dar mais uma confiança para os jogadores também, né? Beleza? É isso aí. Não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações e curtir a gente em todas as redes sociais. Beleza? Forte abraço, avante palestra!